Agora vamos com as informações de Bahia e Náutico. Jogo que acontece no estádio de Pituaçu, às 8 da noite, pela 8ª rodada da Copa do Nordeste. Então, um jogo importantíssimo para tricolores baianos e alvirrubros pernambucanos. E a partir de agora, a gente traz todos os detalhes desta partida. Esta partida marca a volta do tricolor de aço aos jogos oficiais, né, após essa paralisação do futebol. O tricolor baiano vai mandar força máxima para a disputa da Copa do Nordeste e terá um time alternativo na disputa do Campeonato Baiano, que retorna no próximo dia 23 de julho. Busca ainda a liderança da chave, viu ontem o Fortaleza assumir a liderança de seu grupo, mas ainda tenta, quem sabe, golear o Náutico e tomar esse posto. Lembrar que para esse jogo, o técnico Roger Machado não terá o goleiro Douglas Friedrich, lesionado, além do volante Gregory, que está suspenso. O goleiro Anderson e o volante Ronaldo, respectivamente, devem ser os substitutos. O Bahia contará com a presença do meia Rodriguinho entre os titulares. Segundo Roger, o jogador está adaptado, treinou bem e vai para o jogo. É a única peça confirmada nessa equipe que enfrenta o Timbu nesta quarta-feira. A provável escalação do Bahia deve ter Anderson no gol, João Pedro na direita, Lucas Fonseca e Juninho, a composição de zaga, e Juninho Capixaba no lado esquerdo. Ronaldo, Flávio e Rodriguinho, a composição do meio de campo. Lá na frente, o trio de ataque será formado por Elber, Rossi e Gilberto. Esse é o provável Bahia para enfrentar a equipe do Náutico. Bahia ainda lutando por já é classificado, na verdade, e lutando pela primeira colocação da chave A do Nordestão. Única equipe pernambucana que ainda depende de si para se classificar à próxima fase da Copa do Nordeste. O Náutico terá problemas para a armação de sua equipe mais uma vez nesse segundo compromisso do Timbu após o retorno do futebol. O zagueiro Rafael Ribeiro, ele acabou sendo liberado após o seu exame de Covid-19. Na verdade, a contraprova do exame dar negativo e o zagueiro foi liberado para atuar ao lado de Carlão, que, segundo o técnico Gilmar Dal Pozzo, foi confirmado como titular da equipe para esse jogo. Fernando Lombardi, que foi vetado na última partida por conta de suspensão pelo pernambucano, ele será a opção nesse jogo da Copa do Nordeste, mas deve ser aí uma opção no banco de reservas. Josa, por dores lombares, e Guilherme Paiva, com trauma no joelho, eles foram vetados pelo departamento médico, são desfalques nesta partida. Diego Silva, Rafael Dumas, Camutanga, Ronaldo Alves, são nomes de zagueiros que ainda seguem fora no Clube Náutico Capibaribe. Então, com isso, a provável escalação do Náutico para esse jogo, que precisa da vitória para chegar à próxima fase, depende apenas de si, né, de suas forças diante do Bahia para avançar às quartas de final, deve ter Jefferson no gol, Hereda na lateral direita, Carlão e Rafael Ribeiro na composição de zaga e William Simões no lado esquerdo. Luanderson, Raldinei ou Brian e Jorge Henrique formando o meio de campo. Lá na frente, Eric, Chiesa e Thiago. A mesma formação de ataque da vitória por 2-1 frente à equipe do Salgueiro. Esse deve ser o time do técnico Gilmar Dal Pozzo. Para este compromisso em Pituaçu, a arbitragem é do senhor Denis da Silva Ribeiro Serafim, que é do quadro das Alagoas. Ele também terá dois alagoanos nas bandeiras, o Esdras Mariano de Lima Albuquerque e o Pedro Jorge Santos de Araújo. Quarto árbitro será a Taislane de Melo Costa, que é do quadro do estado da Bahia. Lembrar que esse jogo entre Bahia e Náutico é o que tem o maior leque de transmissão nesta rodada de classificação da Copa do Nordeste. O jogo será transmitido pelo YouTube oficial da competição, também pela TV Jornal, também transmitirá a partida, além do Live FC. Canal do Anderson Batista, o canal do futebol pernambucano.